um 3 reais ali. É, porque os outros grupos foram no mínimo 3 reais pra arrecadar. E não foi sucesso aqui não, porque o povo não tá dando no grupo. Ajuda, se morre, Ju! Só trabalhar no meu país que é dinheiro. Não, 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 Em qualquer lugar, traga 3 reais. Peça logo 20 contos.